Hoje a gente está aqui para falar sobre a relação entre telecomunicações e sistema financeiro, pagamentos, que com a digitalização, com o processo de digitalização que tem acontecido, estão cada vez mais próximos. E agora, né, no contexto aqui no Brasil, a gente está cada vez mais perto de ter o 5G, já estão falando de ter nas capitais, né, em 2022. São assuntos que estão se tangenciando assim, recentemente, até também com empresas de telecomunicações se aproximando, feito parcerias com empresas do setor financeiro. E a gente tem um momento de ter que compreender esses movimentos. Primeira coisa é tentar estabelecer, né, algumas relações, explicar por que, que é importante a gente pensar em telecomunicação e em 5G quando a gente fala do processo de transformação digital do setor financeiro, né? O que, que a gente pode esperar disso no Brasil, especialmente com o 5G chegando, por exemplo? Primeiro, é uma revolução, né? A gente está imaginando algo que vai ser muito mais do que simplesmente você acelerar tempo de processamento, canal digital, né? Se você for olhar, para você conseguir extratos, conseguir fazer pagamentos, é muito bom. O 5G ele vai ser bem mais do que isso. Não é aí que está o grande ponto do 5G. Tem uma parte que o pessoal já começa a ver o desenvolvimento de novos serviços. Para você conseguir fazer com que eles funcionem, você demanda essa transmissão de dados que só o 5G permite, né? Sobretudo porque ele vai envolver Big Data, internet das coisas. E aí o exemplo que eu fico vendo, até de notícia de jornal lá fora mesmo, e é engraçado ser esse o primeiro, são as soluções de aconselhamento financeiro em tempo real, né? Você utilizando inteligência artificial, sobretudo porque você vai ter um volume de dados muito maior sendo processado por conta do 5G. E aí tem toda a parte toda dos wearables, né? À medida que você vai poder utilizar situações de realidade virtual e compras. Mas em serviços financeiros, acho que tem dois ângulos muito importantes. O primeiro é o próprio efeito do leilão. Primeiro, porque o efeito do leilão ele não é arrecadatório, né? Ele é voltado para investimento. Então, tudo aquilo que fica acima do valor mínimo vai ser revertido para as localidades que não têm 4G. Então, isso foca especificamente parte rural do Brasil, que ainda está com uma cobertura um pouco mais baixa. Não que a gente não tenha crescido, a gente tem crescido bastante em cobertura ao longo dos anos, inclusive por conta dos investimentos que os operadores têm feito. Mas, assim, isso vai poder acelerar esse processo nos lugares onde a cobertura ainda é baixa. E isso tem um impacto muito grande, porque a gente já tem falado aqui no POD, mas a gente tem falado também, tem escrito sobre isso, né? Você tem aquela substituição da infraestrutura de serviço financeiro. Você sai do modelo das agências bancárias, são super caras, difíceis de você conseguir escalar, e você vai para o modelo de infraestrutura com base no celular. A cobertura, né, o melhor acesso à internet 4G vai tem um impacto, sim, de inclusão financeira. Tem uma lógica de você poder desenvolver as contas digitais de baixo custo e desenvolvimento do próprio Pix, que são focados em uma população de baixa renda que não tem conta bancária. Então, o 5G ele tem várias possibilidades e eu acho que talvez uma das principais delas esteja associada aí ao crescimento da rede e, necessariamente, no acesso a pessoas que não são aquelas pessoas que, hoje em dia, acessam agências bancárias.